Fala galera, beleza? Início aí de 2018, a primeira pescaria, né, do ano aí. É com 6 de janeirão aí, ó, 2008. E é isso aí. Oi, Charles. E é isso aqui. Parceiraço, xará aí também, Charles aí, né? E o que acontece? A pescaria é diferente hoje, uma pescaria de ultralight. Mandar um grande abraço aí pro Jean da Amental Fish. É isso aí? Com certeza, Jean. Forte abraço. Obrigado aí sempre por estar com nós. Ele forte abraço já. É isso aí. Dá-lhe a mental, moleque. Vamos que vamos. Quer tirar? Vamos lá. Tira só. Não escapa mais. Vai lá que eu vou. Só aí. Já até soltou já. Soltou. Pra dar uma passadinha por ele aqui rapidinho, ó. Olha aí, galera. Muito bom, vamos lá. Aí, xará, sensacional aqui, ó. De bala. Xará aí, Charles aí também. Muito é isso aí, o convite desse camarada aqui, ó, pescaria de ultralight hoje. Isso é ultralight, amigo. Pensa numa brincadeira gostosa aí. Para quem não é acostumado a fazer pescaria com ultralight aí, ó. Convido você aí, ó. Tá fazendo uma pescaria dessa, cara. Sensacional. Varinha, olha só. Olha a qualidade. Linda tilápia, linda tilápia. Mostra aqui. Anzolzinho aí, galera, sem farpa, tá? Solta fácil. Tá aí o parceiraço aí, Charles aí, ó, meu xará. Foi-se embora. Vamos atrás demais, galera. Tá aí, ó, ultralight aí da Amental Fishing aí, ó. Conjuntinho levinho, galera. Mas pega muito, viu? Pega muito. Um show à parte. O Marcelo aí, ó. Conta a zero de novo. E aí sim, garotinho. Catfish? Piauzinho. E é isso aí, galera. Você que tá acostumado aí a ver a equipe procurando tamba aí, fazendo pescaria de artificial, pescaria de tambaqui, tambacu na cevadeira. Hoje uma pescaria diferente aí, ultralight aí. E na massa, né? Acho que dá pra puxar aqui. Não, aqui é líder. Tô com líder. Mais uma pescaria aí, ó. Com o Marcelo. Parceiraço aí. Aí, galera, ó. Olha que piau bonito, cara. Show bonitinho de bola. Inteirão, hein? É isso aí. E sozinho sem fio. Sem farpa, sem hein? Farpa, hein? Consciência. Vamos preservar, ó. É isso aí. Dá uma baixada aqui pra não tá tanto ele. Cota zero pescando e soltando sempre, galera. Pra vida. É isso aí. Valeu.